bem-vindo, você que está comigo aqui no canal, nesse dia 23 de março, quinta-feira, da quarta semana da quaresma, o salmo da semana, o salmo responsorial, salmo 105 e 106. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com o vosso povo. Que tonalidade que está esse salmo? Esse salmo está em Lá maior. Está muito alto, Valquíria, não consigo cantar. Canta mais baixo, canta em Sol, né? Canta em Fá. Certo? Em Mi maior também dá certo, tá ok? Bem, como que está esse salmo? São três estrofes, quatro versos cada estrofe, não tem flexa. Então é só seguir a melodia tranquilinho, tá? Vem comigo, vamos lá? Não me deixa sozinha, vem aqui comigo. Direitinho a melodia, e se você por acaso filmar, você me marca lá no meu Instagram, Ana Valquíria Oficial, tá bom, gente? Um grande abraço e até amanhã com mais um Eu Sou Modinho com a Val. Tchau! São momentos de graça.